Se arrume-se. É, não, é porque, nossa, acho melhor assim, ó. Ah, eu acho melhor do jeito que você se sente bem. Isso mesmo. Anami, seu nome completo, como que é? Ana Michele, com dois L's, Soares. Ana, esse encontro das lobas na casinha, aqui no Espaço Infinito, explica pra nós o que, que é isso? Eu respondo olhando para você, para a câmera. Pra onde você se sente mais à vontade? Eu gosto de conversar com gente. Então, converse com gente. Tá bom. Tem duas aqui. Tá. Desde que a gente criou a Casa Paliativa, eu sempre tive um desejo de que esse projeto não se limitasse às questões físicas dos pacientes. Então, sempre que a gente fala de adoecimento, é muito comum que as ONGs, os trabalhos, enfim, foquem muito nessa dimensão de sofrimento que é o físico. Então, falar da doença, da doença, da doença, do efeito colateral, sintoma, dor e tudo mais. E aí eu queria que a gente tentasse trabalhar outros aspectos do sofrimento humano. Porque o adoecimento, ele não vem sozinho, né? Ele não vem só com a dor. Ele vem com a questão existencial, ele vem com a questão emocional, ele vem com medo, ele vem com sofrimento. Então, eu queria muito que a gente conseguisse dialogar de outras formas com esses pacientes, né? Com essas pessoas que estão vivendo esse tipo de condição. Eu sou paciente oncológica há 11 anos, já nessa condição, né, de cuidados paliativos, que significa que o estágio do câncer que eu tenho, ele não tem mais a possibilidade de cura diante do que a medicina oferece hoje. Então, eu faço tratamento contínuo. Às vezes eu estou fazendo quimioterapia, radioterapia, mas eu estou sempre tratando. Então, às vezes a doença progride, eu troco de tratamento. Se ela está estável, eu continuo esse tratamento. Mas eu estou sempre tratando. Então, essa é a condição que eu vivo hoje. E no começo, quando eu descobri, principalmente que eu estava nessa condição de tratamento contínuo, a gente tinha uma condição de você procurar histórias, algo para se inspirar, e só tinha dois extremos. Ou o paciente curado, que é o celebrado, né, que a gente quer ler história, vencer o câncer, vencer a batalha, aquela coisa toda. Ou é aquele paciente que, ah, coitado, morreu. Perdeu a batalha para o câncer, né? Falam dessa forma tão, tão leviana, sem imaginar que você invalida uma vida inteira de uma pessoa, porque doença tá aí para qualquer um, ninguém perde. Então você perdeu para o carro, perdeu para o infarto. Então sempre tinha essa dualidade, né? De ou você venceu ou você perdeu. E eu falei, bom, eu não venci nesse aspecto de estou curada, posso entregar para vocês aí meu atestado de curada para vocês ficarem felizes, né? Porque é quase uma imposição social, assim, de que você tem que entregar isso. E também não morri. Quem que eu sou? Uhum. Então, meio que... Um limbo ali, né? Quem que eu sou? Quem que eu sou nessa dinâmica aqui? Então, eu comecei a reescrever a minha história a partir disso, de falar... Eu venço o câncer todo dia. Todo dia. Todo dia que eu levanto da minha cama, eu tô vencendo. Porque morrer, todo mundo vai. De várias coisas, por vários motivos. Porque se a gente for pensar que morrer é perder, tá todo mundo fadado ao fracasso. E essa... De repente é uma má notícia para vocês. Então não é só perder para câncer, perder para qualquer outra coisa. Eu acho que a gente tem que celebrar uma vitória nesse sentido de estar vivo, de contemplar, de realmente estar presente na vida que a gente tem, da forma que ela se apresenta. Então eu comecei a reescrever a minha história a partir disso e tentar dar visibilidade para esses pacientes que eram invisíveis. Mas, cura, a Casa Paliativa nasceu a partir desse seu insight? Isso. Foi isso? É, porque todos os projetos que eu procurava, né, para tentar partilhar, para tentar conhecer outras histórias, sempre tinha muito esse aspecto do paciente que terminou o tratamento, o paciente curado, então tinha, era essa dinâmica, e era complicado, porque de repente eu tô falando do meu tratamento contínuo, como que alguém que não vive esse tratamento contínuo consegue compreender a dinâmica de sofrimento que eu vivo, né? A dinâmica de rotina que eu vivo. Porque acabou o tratamento. Então, óbvio, viver o sofrimento é complexo, traz muitas cicatrizes, mas eu vivo continuamente com isso. E são demandas diferentes. Então, eu comecei a querer agregar essas pessoas para que elas entendessem que pode falar, que não tem vergonha nenhuma se você está doente, que não tem problema nenhum nisso, assim, que você não deixa de pertencer à sociedade só porque você está doente.
Então é muito doido porque as pessoas falam muito de solidariedade, mas elas olham de rabo de olho porque, tipo, aquele ali não deu certo, assim, né? Então que tipo de solidariedade é essa, assim, que as pessoas não estão praticando? E para uma pessoa que está em sofrimento, ela se sentir constrangida de dizer: eu não tenho cura. Meu caso é grave. Porque daí você só fica aquele tipo, ah. E não, a gente quer falar sobre isso, né? A gente quer poder falar do nosso medo. A gente quer poder falar do sentido de tudo isso. A gente quer poder falar do sofrimento que a gente tem. A gente quer poder falar do quanto a gente sente a vida de uma maneira diferente. Porque é diferente de quem, de repente, não tem uma doença ou que não precisa, acha que não precisa ficar pensando nessa questão da finitude, embora ela esteja presente o tempo inteiro. É, a gente que sente na pele o tempo inteiro essa dinâmica aí que a gente sabe que é mais complicada, a gente celebra, porque não tem tempo para perder. Então tudo pra gente é celebração. Um exame meu de sangue que passaria batido para várias pessoas, pra mim é tipo, legal, meu corpo tá dando conta. Um dia que eu fico sem dor, que eu fico sem efeito colateral, caramba, que incrível, né? Hoje foi um dia para agradecer. Um dia que é muito difícil, faz parte. Faz parte porque eu tô viva. Então eu preciso me permitir sentir a vida. E na vida tem dor também. Então, a Casa Paliativa nasceu muito disso, assim, né? Da minha vontade de que essas pessoas pudessem ser elas. Pudessem falar das suas dores. Pudessem esparramar sentimento lá, sem pensar se tá assustando alguém. Se alguém vai ficar com medo de falar, porque vai falar, ai, morte, ai, não pode falar. Então, não, a gente quer falar. A gente quer compreender, a gente quer falar do nosso medo, a gente quer falar de todas as questões existenciais que cercam esse tipo de questionamento. E as pessoas fogem desse assunto, né, em geral. Não pode falar disso. Ai, vai atrair. Então, tem sempre essas coisas, assim. E eu falo, ah, tá bom, vai aí, ô eterno. Então, é muito doido, assim, né, esses processos. Mas aí, ali acabou virando realmente um canto muito sagrado para eles, assim, onde eles podem ser. Uhum. Ponto. Ô, Ana, você tem jornalismo como profissão, né? Isso. Daí você falou de reescrever a sua vida, né? E aí eu quero saber, assim, emendando uma pergunta nisso, como é que você foi ao encontro dessas pessoas, né, que estavam em cuidados paliativos? Como é que você encontrou elas? Eu comecei a postar no Instagram, uhum. Eu fiz um perfil já bem provocativo, chamado Paliativas, que é uma palavra que as pessoas não gostam muito de falar, né, de cuidados paliativos. É, paliativos já falei. É, exatamente. Falei, não, eu vou usar porque é essa a palavra, eu não tenho problema com isso, assim. Porque cuidados paliativos, né, as pessoas acabam tendo essa visão limitada de que é sobre fim de vida. E não, cuidado paliativo não tem a ver com isso, tem a ver com sofrimento, né, com você manejar bem o seu sofrimento, manejar bem o sofrimento de alguém que está vivendo uma situação de um adoecimento em todas as dimensões. Então não é sobre morrer, é sobre como viver até lá. E esse lá, quem que sabe? Quem está doente, quem não está doente, não sabe. Então a gente foca muito no tipo de vida que você quer ter independente da doença. Como que a gente vai fazer essa doença caber na sua vida de um jeito que a vida continue acontecendo da melhor forma possível, dentro dessa dinâmica do adoecimento. Então você lançou, através do Instagram, esse seu desejo de... Como paciente, sim. Já tinha, né? Já tem profissionais que falavam sobre isso. Mas eu acho que o paciente sempre teve esse medo, né? De falar e muito por essa construção cultural, assim, de que como se fosse um fracasso. Uhum. Não tem cura, fracassei. Então é uma dificuldade de se posicionar. Para as pessoas, até no começo, quando eu comecei a escrever, né, enquanto paliativas, as pessoas me corrigiam, né, falavam, não, você tem que focar na cura. Você tem que focar na cura, você não pode ficar pensando nessa coisa de paliativo. Aí eu falei, tá, mas a cura do quê? Porque a gente está falando de várias curas aqui, né? A cura física da minha doença, talvez eu não tenha. Mas eu estou procurando outras, que provavelmente são mais importantes para mim. Tem tanta gente saudável que tá me ouvindo nesse momento, saudável, não tem doença nenhuma. E que não faz ideia da cura que eu sinto nesse momento só por estar aqui.
doente, fiz quimioterapia recente, vou ter que fazer radioterapia semana que vem, mas eu me sinto curada da minha alma. E isso é o que importa muito mais pra mim do que a gente ficar só nadando nessa coisa de eu preciso que tenha um atestadinho de cura aqui. Eu vejo, às vezes, pessoas que enfrentam doenças graves, conseguem essa questão da cura, né, de entrar numa remissão, de ter alta, tudo mais, e continuam sentindo a vida exatamente como antes, com os mesmos medos, com as mesmas necessidades de validação, com os mesmos bloqueios, com os mesmos remorsos, com a mesma falta de presença. Aí eu questiono, o que é cura? Pra mim, de repente, essa cura que eu toco todo dia, de gostar de estar aqui nessa vida, absolutamente da forma como ela se apresenta. Com doença, com problema, com a minha perna que tá falhando hoje, eu tô viva. A vida é isso, é você sentir tudo. Então, até por isso que é o meu segundo livro, né? Eu escrevi muito pra falar dessa coisa de inteiro. Então, acho que talvez a maior cura do mundo seja você viver por inteiro tudo o que a vida oferece. Porque eu não consigo saber o que é felicidade se eu não sei o que é dor. Felicidade pra mim não é euforia, sabe? Esses picos de euforia que a gente fica o tempo inteiro achando que é o necessário, né? Eu só sou feliz quando eu tô eufórico, eu só sou feliz quando eu estou fazendo. Quando eu tô, sabe? Eu sou feliz quando eu tô em silêncio. E eu penso, é muito legal estar aqui. Independente de tudo isso que tá acontecendo. Então, eu comecei a escrever muito sobre isso. E o universo disse pra mim que começou a fazer sentido pra um monte de gente, assim, de realmente tentar acessar essa cura que transcende a biologia. E eu fico muito feliz hoje quando os pacientes, eles relatam, né, de é difícil, tá muito complicado aqui o que eu tô vivendo, mas caramba, hoje meu filho olhou pra mim e disse que me ama. Isso é cura. Então, deles aprenderem, reaprenderem a contemplar a vida da forma como ela se apresenta. Então, tem sido um caminho muito, muito bonito de partilhar. Ana, e se as pessoas ficarem interessadas nessa casa paliativa, você quer dar algum contato? A gente coloca na descrição do vídeo, né? É acessível para qualquer um? Como é que é? Tem que ser paciente, né? Que tenha uma doença, uma condição de uma doença grave, que ameace a continuidade da vida. Então, se você faz um tratamento paliativo, então você já pode receber esse suporte. E a gente também recebe familiares que cuidam de pacientes nessa condição. Para capacitar, para ajudar. Isso, porque também são pessoas que... Tipo, você não adoece sozinho. É. Então, principalmente quem é o cuidador ali da linha de frente, ele tem muitas dúvidas. Existem muitas questões relacionadas à comunicação. Porque nem o paciente se expressa, nem o familiar entende. O familiar acha que é uma necessidade, o paciente acha que é outra. E aí fica aquela coisa muito difícil de conviver e de você ser honesto e sincero para que esse cuidado seja para os dois lados, né? Então, a gente aceita também, porque daí a gente tem grupo de suporte a familiar, que lá eles aprendem a conviver melhor com isso. E principalmente pacientes, né? A gente realmente dá um suporte muito legal em várias dimensões, assim, né? A gente tem aula toda semana, sempre sobre esses aspectos do adoecimento, do sofrimento humano. Então, a gente tem aula sobre dimensões emocionais, sobre dimensões espirituais, né? Tudo espirituais. Presencial. A gente faz online, porque começou muito por causa da pandemia, assim, né? Essa coisa do online. E acabou sendo algo lindo, porque se a gente tivesse feito só o presencial, a gente não ia conseguir atingir o Brasil todo. Então, hoje tem gente de fora do país que participa da Casa Paliativa. Ah, então não importa onde a pessoa mora. Não, a gente faz essa aula. Dentro das condições, ela pode participar. Pode entrar. É um grupo no Facebook, né? Só colocar lá a Casa Paliativa, a gente coloca o endereço. E pede autorização, tem um pré-cadastro, né? Porque a gente não quer que entre curioso, né? Então, de gente que tá querendo só pesquisar. Então, não, a gente quer realmente alguém que queira um suporte, né? Que esteja realmente precisando de um auxílio. E, então a gente vê se a doença realmente segue, né, essa questão de doença ameaçadora da vida, para que a gente consiga sempre dialogar
na mesma dimensão ali, né? Tipo, pessoas que estão vivendo algo que é similar, pelo menos nesse aspecto de sofrimento físico, assim, né? De saber que tem uma questão ali que precisa ser trabalhada. Sim. Mas é aberto, né? Hoje a gente está com mais de 2 mil participantes. A gente tem uma sede em São Paulo, na Barra Funda, onde a gente está começando agora, né? Agora que melhorou um pouco a questão da pandemia, a gente tem feito já alguns encontros presenciais. E é lindo, porque a gente fez uma casa mesmo, assim, né? De ser uma casinha colorida, afetuosa. É o guache. Menina, que babado isso aí. É um pássaro. Quase um pajé. Uma casinha linda. E então a gente sempre faz essa coisa do afeto, assim, né? A gente inaugurou até com um evento chamado Café com Cuidado. Então cada um levou um petisco, então a gente compartilhou ali as nossas histórias e tomou ali o chazinho, cafezinho e tal. E abraço. Então essa coisa é muito afetuosa, assim, de ter essa casinha onde eles podem ir lá para conhecer, né? Conhecer os amigos, conhecer as pessoas que eles conversam tanto. Porque o que a gente observa na comunidade, que é muito legal, é que as pessoas criam vínculo mesmo. Mesmo que no online, então de estar sempre nas aulas, e aí, ai, ai, como é que foi o exame da semana passada? Ah, como é que você tá essa semana? Então eles vão criando vínculo mesmo, assim, de amizade. Nesse evento das lobas, muitas vão se conhecer agora. Meninas de todo o país, assim, né? Então, e é engraçado, porque quando a gente encontra pessoalmente, parece que já é amiga de anos, assim, porque é tanto vínculo que a gente cria a partir desse pertencimento, né, de a gente estar falando na mesma linguagem, que é melhores amigas. Viram melhores amigas, melhores amigos. A gente já tem uns personagens muito incríveis lá na casa, alguns já partiram, mas sempre construindo essa história junto com a gente. Então vira um luto coletivo, às vezes, uma despedida coletiva, e todo mundo sofre junto, todo mundo abraça junto, acompanha junto, aí depois acompanha a família. Então virou uma super família mesmo, assim, né? É uma coisa linda, porque eu sinto, assim, que o adoecimento traz muita solidão. E você encontrar um grupo, uma tribo, isso é maravilhoso. É mágico. É mágico. É maravilhoso. É incrível o poder da partilha, assim, o que faz. A gente chega, é muito comum a gente presenciar lá na Casa Paliativa pacientes que chegam tímidos e aí ficam só lendo. Lá, tal, a gente tem um fluxo de, tipo, 300 mensagens por mês e com interações, assim, de 30, 40, 50, tipo, acho que na última contagem era 10 mil interações, assim, por mês. Então eu tenho um voluntariado, um staff enorme para monitorar tudo isso, para, né, a gente não deixar a coisa descambar para um lado que não deve ser. Então, a gente vê a pessoa chega tímida, aí começa a interagir com uma postagem. Aí se identifica com outra. Aí daqui a pouco já tá postando piadinha. Porque as pessoas pensam, ah, nossa, um grupo só com pessoas doentes, graves, deve ser sério. Pesadão. É nada, a gente brinca de a gente tem um caderninho lá que a gente fica preenchendo com coisas, amenidades da vida. Pra um saber a história do outro, aí dar risada. A gente gosta muito de contar os perrengues que a gente vive, de efeito colateral, de gente que, ah, putz, que tem diarreia num lugar inadequado, que teve que ir com a calcinha furada pro médico. Então a gente vai começando a contar esses pormenores, assim, do que a gente vive. Trivialidade, né? E a gente brinca muito com essa coisa da morte, assim, né? Que as pessoas pensam, nossa, que difícil. Nada, né? De vez em quando aparecem umas piadas lá do tipo, no meu velório eu vou jogar a coroa de flores para ver quem é o próximo. Então tem, assim, quando você se permite pertencer a esses espaços, você tem do outro lado alguém que dá conta de rir. Gente, porque, gente, isso é maravilhoso. Como assim? Como que a gente não vai rir de algumas coisas? Porque a minha sensação, assim, quando a gente recebe um diagnóstico, é como se abrissem a porta de uma casinha da tristeza, colocam você ali e fecha a porta. Pois é. E ela só saia daí se você ficar bom, você não fica aí, o seu lugar é aí. E é horroroso, e meu Deus, que vida é essa? Que maravilha. Então lá, gente, aí daqui a pouco ela solta uma piadinha, aí daqui a pouco tá nas aulas, aí daqui a pouco já tá marcando uma saidinha. De vez em quando elas
já aconteceu de algumas cidades, né? Falar assim, ah, encontrei um paliativo. Aí os pacientes saem, se reúnem. Que legal. Então, independente desse encontro, eles se conectam e vão sair, se vão conectam, pro cinema. Né? A gente tem uma brincadeira lá de GPS paliativo, assim, então... Aí um vai falando assim, nossa, eu sou do Rio. Ah, eu moro não sei aonde. Aí, ah, eu também moro não sei aonde. Então, vão criando laços ali, né? Então, é muito, muito legal. E aí as lobas se reuniram, né, a partir desse trabalho com o livro. E é inexplicável, assim, inexplicável o que aconteceu com elas. Assim, de transformação, desse afeto que elas têm umas pelas outras. Porque daí você deixa de estar sozinho. Você pode ser honesto, você pode falar não só sobre doença. Isso a gente viu muito bonito também de acontecer, porque daí as partilhas... Elas deixam de ser só limitados a esse aspecto, né? De, ah, eu tô doente, ah, meu marido que tá doente, ah, eu cuido da minha filha. Então, não, a gente tá falando sobre vida, sobre sofrimento, sobre humanidade, sobre o perrengue do dia a dia. E aí elas têm com quem partilhar. Porque tem uma identificação, assim, né? Porque é como se a gente falasse, eu sei que é difícil pra você. Então, a gente já tá falando no mesmo idioma, assim, né? É muito bonito o jeito que um acolhe o outro também. Eu acho que eu sempre acreditei no voluntariado como um sentido de vida mesmo, assim, né? De você... Eu não gosto de pensar que a gente vem e só vive pro nosso ego, besta, e morre, e você não foi nada. Você só viveu para você. Não faz sentido pra mim, porque a gente não teria nada disso se não tivesse tido uma humanidade antes. E construiu tudo isso que a gente tem. Então, o que a gente está deixando, sabe? De legado, o que a gente está contribuindo para essa existência que a gente está usufruindo aqui nesse tempo. Sim. E eu acho muito bonito o quanto eles vêm nesse voluntariado que eles fazem dentro da casa, de acolher o outro, de falar, eu estou aqui se você quiser conversar. É incrível o quanto de sentido traz para eles. Porque deixa de ser até uma narrativa de a minha doença, meu sofrimento, não. Fala assim, pera, eu tô doente, eu tô sofrendo, mas olha como eu ajudei essa pessoa aqui. Então, de repente, isso ganha um outro sentido, você ressignifica o seu próprio diagnóstico, de falar assim, ok, eu tô enfrentando esse desafio, mas olha, a minha história pode inspirar aquela pessoa ali. Sim. Eu pude dar ombro pra aquela pessoa ali. Isso é sentido. Isso dá sentido pra vida dessas pessoas. Então, elas passam a olhar essa doença. Que, gente, não vai adiantar eu falar assim, ai, não quero mais, vou devolver. Não vai acontecer, entendeu? Então, é isso. Essa é a minha vida. Eu tenho isso aqui. O que eu posso fazer com isso? Eu vou tratar? Eu vou cuidar das minhas questões? Talvez a minha história inspire outra pessoa. Talvez aquela pessoa ali só esteja precisando de alguém que fale assim, calma. Eu passei por isso. É difícil, é complicado, eu tô aqui. Mas, ó, a gente não tá se falando? Tô aqui. Vai dar certo. Peraí, deixa eu ver aqui. Meu zoinho. Tá lacrimejando? Ai, que cílio caindo, meu filho. É uma coisa louca. Você quer parar? Quer fazer alguma coisa? Por um casaquinho. Ainda não tô com frio, não. Não? Tá bem. Ô, Ana, e assim, existe a Casa Paliativa, né? Tem aqui o Espaço Infinito. Você tem algum projeto? De além disso, de ampliar, como que é? Acho que a Casa Paliativa é o meu projeto de vida, assim, né? Acho que além de escrever, das coisas que eu faço. Mas assim, de tipo, ter outros no Brasil? Sim. Eu... Porque é algo muito fácil de construir. Precisa realmente de alguém que tenha essa iniciativa, né? De dar conta de lidar com o sofrimento humano, que acho que nem todo mundo... Fisicamente é viável, né? Compra essa pauta. Mas a gente ajuda muito com treinamento, né? Todo o meu staff de voluntários tem treinamento de profissionais, né? Para conseguir dar conta das demandas humanas mesmo, né? Porque muito ajuda quem não atrapalha, né? Então a gente está realmente querendo ajudar e é preciso a gente estar bem, né? A gente ser cuidado para conseguir transbordar para alguém, né? Para conseguir cuidar de alguém. Então a gente cuida muito disso e eu preciso de iniciativas, de lugares que realmente queiram... criar os seus puxadinhos de casa paliativa para receber as pessoas, para dialogar sobre isso. As aulas vão sempre ser
abertas, gratuitas, para dentro dessa, da plataforma, né, de online. Mas a gente incentiva muito os encontrinhos nas cidades, de repente ter uma casinha paliativa em algum outro estado, para que possa ter, né, esses, o café com cuidado, para que possa ter o mini retiro para pacientes, né, para familiares. Então é óbvio, né, assim, meu sonho seria que realmente a gente ampliasse isso, tendo, né, essa filosofia da casa paliativa, que eu acho que já está bem consolidada. E para cá, para esse encontro agora, né, das Lobas da Casinha, você tem alguma expectativa ou você prefere nem pensar como vai ser? Você já está... Eu estou à disposição da vida. É. Então eu realmente não imaginei que fosse se construir algo tão bonito. Hoje eu já chorei 3 vezes, assim, que eu ficava, meu Deus, eu tô aqui, meu Deus, isso tá acontecendo. Caramba, não é possível. Então acho que até eu entrei num... É real, assim, né? E eu acredito muito nessas oportunidades de você sair desse local de tratamento, assim, essa coisa, essa intensidade cotidiana que a gente vive, e vir pra um retiro, sabe? Tipo, esse retiro, esse momento de silêncio, de natureza, de conexão com outras coisas, de você entender que a vida não é só aquela coisa do hospital, aquele... Não, que olha, respira, tem um monte de coisa acontecendo, tem muita beleza pra gente contemplar. E as pacientes que já vieram aqui pra vila, né, que a gente tem esse projeto na Casa Paliativa de quem se hospeda na vila, a gente reverte o pagamento pra gratuidade de paciente. Que não teria condição de arcar com hospedagem. Então tem sido muito legal, porque já aconteceu de pacientes que vêm para a vila tomando morfina, chega aqui no dia seguinte e esquece. Poxa vida, esquece. Real. Esquece de tomar... Esquece, porque, tipo, quando você sai daquela bolha da dor ali, você, tipo, expande, você respira. E no meio dessa natureza, né? E é isso, para mim, é cura. Sim. É por isso que eu luto tanto pra gente falar de cura de uma maneira muito mais ampla do que a ausência de doença. Porque eu conheço muita gente ausente que não tem doença nenhuma e que não faz ideia do que essas pessoas que estão doentes vivem, assim, de cura diária mesmo. De poder falar assim, se acabar agora, eu vou falar, valeu a pena. Quantas pessoas que estão saudáveis que você conhece que podem falar assim, se acabar agora, você fala, não pode acabar agora porque não sei o quê, porque não sei o quê, porque tem tanta questão ainda na frente. Então, isso é cura? Pra mim não é, não. Então, realmente, eu acredito nesses outros aspectos de vida, de uma vida mais inteira mesmo. Ser curado é diferente de ter saúde. Exatamente. Bem diferente, são outras coisas. E aqui elas vivenciam, né, essa possibilidade de expandir mesmo, né, de ter outras vivências, de outros aromas, outras experiências, e é muito bonito o que acontece aqui. E... Pra mim é surreal esse encontro, porque é muita gente. É muita gente que já criou um vínculo muito bonito de amizade, de partilha, de um cuidar do outro. E elas vão estar juntas, nessa mesma frequência. Pra elas, eu acho que vai ser uma realização. Tem meninas que de repente, nunca viajaram sozinhas, que nunca tiveram essa coisa de... Até no grupo elas brincam, né? Falam assim, a gente tá no misto de excursão do colégio com a baladinha da noite de adolescência, assim, né? Porque elas escolhendo roupa, postando as unhas que elas vão usar. Então é uma agitação gostosa, assim, né? De tipo, que doença? Do que a gente tá falando, assim, né? Não, tipo, tem outras coisas. É vida, é emoção. Então é muito divertido, assim, ver a emoção delas. De vão compartilhar a casa com as amigas. E imagina, todas adultas, né? E casadas, todas com suas vidas. E vivendo esse momentinho, assim, né? Esse momentinho de detox, assim. De, tipo, eu voltei só a ser essa menina aqui. Essa menina selvagem aqui. Essa menina livre que vai viver uma experiência com as amigas, assim. Então, eu tô ansiosa pra ver como vai ser. Mas eu tô muito em paz porque... Na minha cabeça já é. Assim, já... Já é. Como a gente se cura através das relações. Como as relações podem ser curativas. É muito bom. É muita cura. É fundamental, é mesmo o amor, né? É. Impossível ser feliz sozinho. Isso. Então, eu realmente acredito que
aquela coisa do curador ferido, né? Dentro da casa paliativa, acho que tem muito... Eu gosto muito de pensar nessa metáfora de alguém que pega a sua dor ali, tem a sua própria ferida, e essa ferida ajuda, de repente, a aliviar o sofrimento de outra pessoa. Então é uma partilha de humanidade muito intensa que a gente vive dentro da comunidade, e é mágico. Então minha vida faz muito sentido também, porque eu pude, eu nem falo que quer criar isso, mas co-criar com um monte de gente que já queria esse movimento, e a gente conseguiu unir a nossa consciência e falar, ah, vale a pena, vamos em frente. E aí as coisas estão acontecendo, assim. Então isso que é bonito, né? Porque eu acho que é tão leve, a gente vê tanto sentido, tanta vontade no que a gente está fazendo, que não tem forçação de barra nenhuma. As coisas só estão acontecendo. A gente pensa que seria incrível e pá! As coisas começam a, tipo... E também o engajamento das próprias pessoas da comunidade, porque eles se sentem realmente acolhidos. Eu acho que é isso que me dá uma paz absoluta do que eu estou fazendo, porque não é sobre mim, não é sobre o Tom, não é sobre a Ana Cláudia, que é a fundadora da Casa do Cuidar, né, que é a parte maior mesmo, né, o projeto maior. É sobre essas pessoas que acreditam no que a gente está propondo e que se dedicam também. Falam, eu quero ser parte disso. Então é muito feliz. Ô Ana, está sendo maravilhoso aqui essas três entrevistas que a gente já fez. Eu sou muito grato, eu vim, como sempre, intuitivamente, né? Sem saber muito bem, mas na hora que o Tom me falou, olha, vai acontecer isso, isso e aquilo, você quer participar? Eu falei assim, claro! E está sendo maior do que eu esperava, de verdade. Eu acho que você não viu nada ainda. Ah, tem mais? Não, porque assim, não, tem elas, eu né? conheço a energia delas, claro. Assim, né? De ver a vibração que elas estão, de viver isso. Eu acho que de fora vai ser bonito de ver também, assim, eu não imagino como seja porque eu tô dentro, mas eu acho que vai ser mágico. Mas eu vou poder entrevistar algumas delas. Sim. Você já conversou com alguma? Tem uma que pediu, que é a Paty, Paty Loretti. Paty Loretti, ela é muito engraçada, assim, ela é uma adulta super jovem, assim, sabe? E ela é super romântica, super deusa, assim, tal. Então, aí ela pediu, ela falou, ah, eu quero dar entrevista. Tem umas histórias bonitas, assim. Aí tem a Gi, por exemplo, que ela tá vindo, meu, da Bahia, assim. Tô doida. Fez quimioterapia ontem, tá? Fez quimioterapia ontem. Uau. Pegou o voo hoje, tá em São Paulo já. É tudo doida. Tudo doida. Vou. Então fica essa coisa do, sabe, da união mesmo, de uma confiar na outra, tipo, não, vamos fazer isso, assim. Suas asas.
Obrigada, foi um Adam, um Adam, um Dancing Queen. Ai, que delícia!